Existem muitas vantagens em se estudar à distância. Uma delas, por exemplo, é que você tem a flexibilidade de fazer isso dentro da sua própria casa. Ou, por exemplo, eu estou resolvendo algum problema bancário, eu posso acessar dentro de um banco. Então, quando eu estou fazendo algum serviço fora de casa. Meu nome é Jailson de Espíndola Bezerra. Atualmente eu tenho 58 anos de idade. Nasci na cidade de Pesqueira, Pernambuco, e moro aqui na cidade de Lunabel. Eu sou graduado em matemática, né? A minha primeira graduação. E também eu era funcionário público, trabalhava na Secretaria de Educação, como na área administrativa, dentro da Secretaria do Colégio. E também, por fora, eu dava aulas particulares de matemática e de física, às vezes até de química também. E ajudava alguns alunos também na questão de inglês e fazia também imposto de renda para ganhar um dinheiro extra lá no, onde eu morava antes, no Gama. A minha infância foi, assim, de certo modo, um tanto quanto conturbada. Por quê? Porque eu não tinha oportunidade de, por exemplo, ter aquela dinâmica como os outros garotos têm, de sair na rua, de correr, de brincar, né? De jogar uma bola, por exemplo. Aí o que que eu fazia? Para preencher essa lacuna, a literatura veio como um bálsamo para mim. Por quê? Porque proporcionou a oportunidade de eu viajar, de eu sair daquele, vamos dizer, daquele confinamento e ganhar mundo, né? E aí eu ganhei um mundo que realmente que eu não conhecia anteriormente, que não fazia parte da minha realidade. Minha deficiência ocorreu quando da nossa vinda lá do Nordeste aqui para o Distrito Federal há cerca de 57 anos atrás. 57 não, 59 anos, porque eu tenho 59, eu vim aqui com 6, 8 meses de idade. Quando nós chegamos aqui, não tinha essa questão da informação em relação às vacinas. Então, o que aconteceu? Acabei adquirindo essa doença, que é a poliomielite, mais conhecido como paralisia infantil. Fiquei com algumas sequelas, que foram sanadas através de várias operações, através da rede SARA de hospitais, né? E, graças a Deus, eu consegui, quando tinha mais ou menos os 8, 9 anos de idade, consegui andar, porque antes eu não conseguia de forma alguma. E aí eu comecei a andar através da utilização de muletas e órteses. Eu sempre tive a vontade de estudar no UNB, que para mim era um sonho, né? Há cerca de 30, 35 anos atrás, eu fiz o meu primeiro vestibular e foi exatamente no UNB. E aí os anos foram passando e aquele sonho sempre foi remoendo dentro de mim. E aí eu procurando, nunca parei de estudar, sempre gostei de estudar, mas faltava essa coisa, né? E aí, quando eu estava lá no, no quando eu houve essa questão aí de eu mudar aqui para outra cidade, fazendo uma pesquisa na internet, por acaso eu vi o anúncio lá de que estavam ofertando vagas para o ensino de física, justamente a física que realmente que eu gostava, que é o meu norte, né? Além da matemática, né? E aí eu me adentrei nesse universo e estou aqui até hoje, não me arrependo de forma alguma. Eu tive essa oportunidade de me adentrar nesse universo da UNB através do EAD. Que para mim foi uma maravilha, uma questão assim de sonho realizado, né? E o EAD, como eu sempre costumo dizer para as pessoas que me perguntam, é o caminho.
é o caminho do futuro. Existem muitas vantagens em se estudar à distância. Uma delas, por exemplo, é que você tem a flexibilidade de fazer isso dentro da sua própria casa, ou, por exemplo, eu estou resolvendo algum problema bancário, eu posso acessar dentro de um banco, ou então quando eu estou fazendo algum serviço fora de casa, ou alguma visita, isso aí a gente pode fazer, eu consigo fazer com muita facilidade utilizando, por exemplo, meu celular, né? Então, com o advento da EAD, isso aí facilitou demais a minha vida. No passado, quando eu terminei o meu curso de graduação, a minha intenção também era fazer física. Por quê? Porque eu sentia que faltava alguma coisa. Tinha alguma coisa que estava um vazio dentro de mim. Porque como eu gosto muito de estudar, assim, o meu norte é o conhecimento, a física veio como um complemento para preencher esse vazio que eu não tinha enquanto eu estava fazendo matemática. Ela veio para suprir isso. Isso aí foi de uma benevolência para mim enorme. A física, na verdade, é uma matemática em movimento. Porque aí você já tem a aplicação prática da matemática que a gente não vê quando a gente faz o curso propriamente dito de matemática. Principalmente quando a gente estuda cálculo 1, 2 e 3, que a gente só se fixa na questão dos cálculos, mas não sabe como é que é a dinâmica da coisa. A gente só aprende realmente quando entra num curso de física e vê toda a dinâmica, por que que a gente usa matemática, como é que ela é aplicada, né? Então, todo esse cabedal de conhecimentos que eu adquiri quando do curso da graduação de matemática está sendo bastante útil na hora agora de desenvolver o meu trabalho em física. Depois que eu me adentrei no universo da física, é que eu vi que a matemática, ela é boa, mas ela não tem mais limites, ela não tem mais amarras. O que a física me proporcionou foi ver a matemática em movimento, a matemática na forma prática, de ser colocado no universo que a gente vive. Então, tudo que nos cerca, por exemplo, é pura física e com o auxílio da matemática para poder compreendê-la melhor. Eu dou aulas de reforço de matemática, de física, às vezes até de inglês também. E as minhas aulas, elas são agora online. Quando eu morava lá no Gama, eram presenciais, que eu tinha uma sala toda preparada para isso. O que eu gosto de fazer, por exemplo, é dar aula com um número mínimo de alunos. Porque isso faz com que eu tenha uma interação maior e eu consigo detectar todos os problemas que aquele aluno está tendo naquele determinado momento. A física, fazer com que o aluno tenha esse gosto de colocar em prática, eu utilizo muito o que eles têm no dia a dia. Ou seja, como é que funciona, por exemplo, um micro-ondas? Qual é a física que é colocada no funcionamento do micro-ondas? Um aparelho de celular, por exemplo, o que os engenheiros fizeram para conseguir com que essa tecnologia que é hoje acessível para todas as pessoas consiga estar nas mãos deles, né? Então, partindo desse princípio de que o aluno já tem a física no seu dia a dia, e que ele só não consegue enxergar a física porque ele não viu a física como o agente que está dentro daquelas invencionices, por assim dizer, né? É que eu consigo fazer com que ele tenha curiosidade de colocar a física dentro do seu cotidiano, e através desse link do cotidiano é que eu consigo fazer com que os meus alunos tenham mais ainda o interesse de desenvolver essa disciplina que para eles a princípio é uma coisa do outro mundo, né? E depois que eles conseguem realmente ver esse outro lado, é que eles conseguem desenvolver com bastante desenvoltura. A minha esposa, por exemplo, a Filó,
Ela veio de um passado completamente distante do estudo, né? Devido à peculiaridade do passado dela, que foi um passado assim um tanto quanto sofrido, ela não teve a oportunidade, por exemplo, de ter acesso a uma educação de qualidade. E quando ela me conheceu, por exemplo, eu consegui inserir nela primeiramente o gosto pela leitura. Antes de eu conhecer ele, as minhas dificuldades eram muito grandes. E eu nem mesmo eu via como eu começaria, né? Eu não tinha terminado nem o meu ensino médio. E através dele, que tudo começou. Eu já estava com 40 anos, trabalhando como sempre, mas eu não via tempo para isso. E ele começou, ele primeiro ele me incentivou a fazer o Enem na época, que ele falou que era algo que eu precisava para me poder avançar mais rápido. E assim foi, inclusive foi ele que fez a minha inscrição. E eu consegui avançar. E terminando meu ensino médio, ele falou logo para mim que eu procurasse algo que me identificasse, para me poder avançar mais ainda. Porque ela me diz, né, que antigamente ela gostava muito, ela tinha vontade de ler, se inspirou, tinha aquela habitualidade de ler literatura de cordel quando ela morava lá no Nordeste. Ela conseguiu aplicar isso quando eu comecei a mostrar para ela no mundo da leitura. Hoje em dia, ela lê basicamente um livro por mês. Ela começou também a ver que sentia a necessidade também de um conhecimento universitário, né? Ela procurou de todas as formas no, no, na rede particular, até começava, mas depois desistia. E aí o que aconteceu? A UNB ofereceu o curso de letras. E aí eu falei, não, filho, agora você vai para frente. E ele disse, eu vou te escrever. Eu falei, mas eu não tenho condição de fazer, porque eu não estou nem estudando. Ele disse, mas você vai conseguir. E assim a gente foi junto, de mãos dadas. E ele conseguiu passar em física. E eu consegui ainda ser classificada, mas isso para mim foi muito, foi um avanço e tanto. Foi uma esperança que eu podia alcançar realmente. E não fiquei triste porque não consegui alcançar, né? Não cheguei na última seleção. E ele não desistiu de mim. E eu também não desisti do meu sonho. E agora, em 2023, houve mais uma oportunidade. E ele pegou e falou assim: eu vou te escrever. Eu falei: tá bom, então. E ele escreveu. Ela conseguiu passar e hoje ela é a minha coleguinha de estudo também. Ela estuda juntamente comigo, em EAD também, da mesma forma, e eu consegui fazer com que ela tivesse esse gosto também pelos estudos. Foram 3 meses de muita ansiedade, porque foram umas 3 seleções que eu tive que passar por elas. E a primeira foi tranquila, a segunda mais ou menos, e a terceira começou a ficar mais complicado. O coraçãozinho apertou, a ponto de eu falar assim, nossa, eu não vou conseguir chegar. E ele ficou calado em silêncio, mas ele continuou lutando, né? E que quando meu nome saiu lá, foi algo maravilhoso. Eu cheguei onde eu trabalho, na escola que é terceirizado lá, né, tem empresa, e lá que eu trabalho, numa escola de surdos cegueiros. E aí eu contei para as colegas. O diretor da escola vibrou junto comigo. Nesse dia teve uma reunião com todos os professores, coordenação e tudo mais. E ele me chamou, e eu não esperava isso, porque ele disse: ela é um exemplo. Ela é uma esperança viva do que nós podemos alcançar, podemos avançar. Que o ensino à distância, ele está aqui para dar esperança, para mudar vidas. E eu sou uma delas. Olha, em relação à minha família, eu não tive muito problema em relação à questão da EAD. Porque como eu sempre fui uma pessoa autodidata, quando
eles já tinham esse hábito de me ver estudando. Além de um pai para mim, ele é uma inspiração. Tanto como na formação do meu caráter, nessa fase que eu tô passando agora de crescimento, eu tô na adolescência e tal, mas também na questão do conhecimento, né? Ele me inspira bastante, ele também, além de um pai, ele é um professor para mim. Na verdade, isso aí só foi uma continuidade do que eu faço todos os dias, né? E aí, tudo aqui dentro de casa se dá dessa forma. As pessoas, eles têm as individualidades deles, eles fazem o que eles querem, né? Mas eu também tenho a minha, eu tenho a minha sala de estudos, eu tenho a minha rotina diária de estudar. Então, para eles, não houve assim um estranhamento. Para o futuro, eu me vejo assim, continuando meus estudos, porque para mim, a questão do conhecimento, ele sempre foi... sempre foi um norte, né? Então, eu não me vejo assim, sem isso aí na minha vida. Don't throw.